todo cura e todo sana, todo tiene medicina dentro, todo cura e todo sana, todo tiene medicina dentro, todo tiene el aire dentro, todo tiene fuego dentro, todo tiene agua dentro, todo tiene medicina dentro. Bom dia a todos, muito contente da gente estar reunido hoje, nessa manhã de domingo outra vez. Tenho alguém novo pra... Cadê? Ela foi pro outro lado, pra cá. Tá comendo. Ela foi resgatada ontem, a gente ainda não conseguiu atualizar a rede, mas toda a história dela tá nos stories. É o mesmo caso de sempre, alguém que vai ser sacrificado porque não consegue levantar, depois de já ter propiciado muita riqueza através da exploração da vida desses seres para os ditos tutores, ditos donos. É uma realidade que a gente precisa mudar. Esses seres estão agonizando no pasto para todos os lados. Ontem a gente recebeu 3 pedidos de resgate e infelizmente a gente teve que optar pela vítima que estava caída. A gente tem 3 outras vítimas que já estão no nosso radar, que a gente vai dar notícia nessa semana. Mas a gente preferiu, ou seja, realmente ir em direção às vítimas que estavam caídas, à vítima que estava caída, que no caso era ela que estava no pasto aberto, e, enfim, numa situação deprimente. Vou chamar aqui hoje a Lari, vou chamar o Matheus e vou chamar como convidada nossa, já coloco o Matheus e a Lari como equipe. E a Dani também é uma pessoa tão próxima, tão querida, ela já esteve todas as vezes que a gente chama a Dani, ela vem, participa. Uma pessoa tão querida, tão solícita e com tanto conteúdo. Conteúdo que não é raso, conteúdo profundo. Eu vejo a Dani como uma mulher de fibra, que tem uma beleza dentro, uma beleza fora e que realmente representa essa força tão necessária, que é a força da mulher firme, da mulher que está resolvida com ela própria e que consegue inspirar outras. Chamar todo mundo aqui. A Dani tá aqui, agora eu vou só procurar a Lari também, que eu não encontro nesse momento. Só um instantinho. Lari Maluf. Estamos aqui, só a conexão dele chegando, para que a gente possa estar junto aqui. Enquanto isso, ahá, chegamos. Bom dia, gente. Ai, que bom festa. Você fala assim, meu olhinho fica cheio d'água, Patrícia. Pronto. Tô sensível, faz isso, né? Dani, muita gratidão por você aceitar nosso convite de novo. Você, sempre que a gente pede, te solicita, você tá aqui junto com a gente. E eu espero que logo, logo, fisicamente, inclusive, aos pés de mestres animais. Logo, eu prometo. É um sonho, um desejo meu. Oi, gente. Oi, Lari. Bom dia. Oi, bom dia. Bom dia, Lari. Tudo bem? Que bom, Mateus, sejam todos bem-vindos, dia, sejam todos bem. Muito prazer, Dani, a gente não se conhecia ainda. Prazer. Gente, eu tô honrando aqui a tradição dessa live e tô sentando pra comer, que ninguém só você comeu nessa live, só eu. Só você. Essa live... Faz muito bem. Boa. Tá vendo? Lá, tá muito bem acompanhado, muito bem. Eu tô em boa companhia, entendeu? A origem dessa live era pra gente sentar e tomar café da manhã todo mundo junto. Essa era a origem. Só que aconteceu que só eu como. Na última live, na semana passada, tinha uma pessoa que ficou chateadíssima. Tipo, você não vai parar de comer não, cara? Eu ia falar, cara, mas a live é uma live de café da manhã. É pra isso. Só que ninguém me acompanha. Eu faço isso sozinho. Então eu vou comer e vou... A gente vai na próxima mesmo. Eu te acompanho. Fechado. Tá vendo o poder da comunidade? Tá vendo? A gente já começou bem. Contem sempre comigo. Ainda mais se tiver café da manhã. Vambora. Maravilhoso. A Marcela aí, ó. Que lindo. Sejam muito bem-vindos todas as pessoas que estão entrando aí pra nossa live de domingo. Bem-vindos. Bom dia. E a gente tá num tema, cara, nas últimas 3 semanas de comunidade.
E aí não tem como não falar, Dani, com você e um pouco a Lari. Quer dizer, a Paty, a gente está todo domingo aqui, mas vocês duas, eu acho que com a questão da sociedade vegetariana, com os embaixadores, né, da Segunda Sem Carne, vocês acabam agrupando uma galera, né, para fazer um movimento, né? Então, eu queria, tipo, começar, na verdade, Dani, você se apresentando um pouco para as pessoas, porque a Lari está sempre aí, a Paty está sempre aí, mas, tipo, você é convidada, né? Então, fala um pouquinho quem é você, o que, que você faz, para a gente poder entrar nesse assunto do poder da comunidade um pouquinho. Oba! Eu sou a Dani Moreno, eu sou atriz, eu faço parte também da Sociedade Vegetariana Brasileira, como relacionamento artístico, e agora também faço parte de campanhas. Trabalho também no Pop Vegan Food, aqui no Rio de Janeiro e também em São Paulo. Em São Paulo eu faço mais uma parte remota e aqui no Rio de Janeiro, além de fazer o relacionamento, também trabalho lá no restaurante todo dia. E é isso. Ô Lari, queria só puxar quem você também. Deixa eu puxar aqui. A Dani tem a melhor pizza de chocopaçoca que existe no Rio de Janeiro e em São Paulo. Então fica a dica para quem está procurando uma pizza de chocopaçoca, é a Dani. E, bom, Exato. eu também trabalho na SBB, para quem não me conhece aqui ainda, eu sou coordenadora de comunicação da SBB, sou voluntária do Ahimsa. E é isso, estamos junto. Eu acho que uma coisa legal da gente falar e puxar esse lance da comunidade é que a gente aqui se conheceu em comunidade, né? Eu conheci o Matheus, a Paty, por meio do Santuário, enfim, do mesmo propósito que a gente tem. A Dani também, pela SBB, o mesmo propósito que a gente tem. Apesar que, Dani, a nossa história é um pouco, né? Eu e a Dani, a gente se conheceu num ambulatório de um estádio de futebol, num show de rock. É um pouco diferente, mas era o mesmo propósito. Eu juro que era o mesmo propósito. Mas todo mundo aqui, a gente se conheceu nesse lance de comunidade, de estar em busca dos mesmos objetivos. Então, isso é muito legal. Quer falar, Exato. Dani, como a gente se conheceu? E a gente, eu Você fui não ser lembra? voluntária no show. Não, eu fui ser voluntária no show do Paul McCartney. Eu ainda não era, não fazia parte da SVB. Eu só trabalhava como colaboradora, né? E aí a gente foi no show do Paul McCartney para panfletar a Segunda Sem Carne. Afinal, ele é o embaixador da Segunda Sem Carne no mundo. E eu ia ficar para ver o show, só que eu tava passando mal e ao invés de eu melhorar, eu fui piorando, piorando, piorando. Aí eu catei na mão da Larissa e falei: "Me leva para o ambulatório, pelo amor de Deus". Nem conhecia a Larissa. Aí eu fui para o ambulatório e aí eles falaram: "A gente não tem o que fazer, querida". Aí eu tive que ir embora e perdi o show do Paul, mas pelo menos eu panfletei em prol da causa lá. Ô, Dani, fala um pouquinho para quem tá, tipo, chegando agora e não sabe o que que é a Segunda Sem Carne, qual é a importância desse movimento, só para o pessoal A se localizar. Segunda Sem Carne é um movimento mundial e, inclusive, o Brasil é referência na Segunda Sem Carne. E ao invés do que as pessoas pensam, a Segunda Sem Carne não é uma segunda só sem a carne, é uma segunda-feira vegana, sem nenhum tipo de produto de origem animal. Um dia, a Segunda Sem Carne é uma campanha que é meu xodó, porque ela traz pessoas para o movimento que as pessoas nem conheciam direito, as pessoas nem sabiam que poderiam colaborar tanto com o planeta, com um dia só da semana, parando de comer produtos de origem animal. E quando elas entendem o impacto disso, é uma coisa que ela vai aumentando, ela se torna uma rede. De repente a pessoa está na Segunda Sem Carne, daqui a pouco ela está na quarta, depois ela tá na sexta, quando vê ela tá na semana inteira e de repente, pá, virou vegetariana, virou vegana. A Larissa é uma pessoa que começou na Segunda Sem Carne, né, Lari? Foi a campanha que incentivou ela a virar vegetariana e mais para frente, pouco tempo depois, virou vegana, não foi, Lari? É uma campanha que é maravilhosa. Conta pra gente, Sim. Lari. Até inclusive esses dias saiu um estudo, acho que feito na Inglaterra, não lembro. E ele dizia que um terço das pessoas que fazem a segunda sem carne, elas se tornam vegetarianas ou veganas. E eu sou a prova de uma dessas pessoas. E quando a gente postou isso no Instagram da Segunda Sem Carne e da SVB, muita gente falou a mesma coisa. E é por isso que a gente entende a importância dessa campanha. É claro que, no mundo ideal, a gente quer que as pessoas se tornem veganas.
todo mundo que está aqui não é vegano ainda, gente, vambora. Próxima refeição vegana e é isso, não olha mais para trás. Mas a gente entende a força que é você virar para uma pessoa e falar: o que, que você acha de amanhã você tentar? Tira carne, tira ovo, tira leite, mel, queijo. Ovo de você falar: não, amanhã chega com tudo, parou. É muito mais fácil a pessoa absorver a mensagem mais fácil e depois ela trilha o caminho dela. E na real, comigo, eu não sabia o porquê que eu devia parar com leite, com queijo. Nunca tomei leite, mas assim, com queijo. A gente tem esse apego, né, com o queijo. E pra mim, tava tudo bem, né? A vaca tá ali, tá dando leite, a gente tira, faz o queijo e nada de ruim acontece com ela, afinal, ela tá viva. E daí, quando você entra nesse mundo muito maluco do veganismo, que você começa a se aprofundar e vê que não, existe um bezerro ali, existe um filho. Então, toda vez tem um filho. A gestação dela é o mesmo período de uma mulher, toda vez tem um filho. Todo filho é separado, afinal o leite vai ser vendido. E daí a tua ficha cai. Então, é muito legal você ver isso, de como as pessoas mudam essa percepção quando elas dão o primeiro passo. Né? Para tudo a gente tem que dar um primeiro passo. E a segunda sem carne, ela funciona muito bem como um primeiro passo para muita gente. Exatamente. Eu acho que tem uma objeção, acho, comum, né, da segunda sem carne. E eu conheço alguns embaixadores, né, da segunda, como vocês e tal. Mas uma objeção que eu escuto para quem... De alguns que, veganos mesmo da nossa galera e algumas pessoas que não são, é que é muito pouco, né? É tipo, é só segunda e o resto da semana e tal e tal e tal e tal, né? Então, eu queria muito que vocês compartilhassem com as pessoas um pouco a importância disso, né? Porque eu acho que às vezes a gente tem essa vontade de fazer tudo perfeito e às vezes o possível fica, é meio que um inimigo do perfeito, né? Então é ou é tudo ou é nada, ou tudo dá câncer, então não vou melhorar minha alimentação, sabe, esses radicalismos? É. Então queria ouvir você um pouquinho, Dani, principalmente para nossa galera, né, que está aqui, que não está familiarizada com esses argumentos, né? E também não só isso, né? Existe também uma forma de querer desmerecer também o esforço de cada um. Eu acho que cada um faz o que pode e o que consegue. E cada um tem um processo a trilhar, né? Não tem como desmerecer a segunda sem carne. Quer dizer, tem pessoas que desmerecem. Tem muitos famosos, inclusive, que desmerecem. Os chefes famosos aí que desmerecem a segunda sem carne. Mas a segunda sem carne é definitivamente o primeiro passo para muita gente. Não dá para desmerecer uma campanha que mostra para as pessoas que parar de comer produtos de origem animal é a forma mais efetiva de ajudar o planeta a se regenerar. Né? Então, quando você entra na campanha Segunda Sem Carne, que você vai pesquisar sobre ela aqui no Instagram mesmo, logo você dá de cara com um monte de gente postando quais são os impactos positivos ambientais que a Segunda Sem Carne causa. Então, quando a pessoa olha e fala, puxa, só na segunda-feira eu já consigo isso, que bom, vou começar assim. E foi o que eu falei, depois ela vira um costume, um hábito, e amplia da segunda para outros dias, né? Meu marido não é nem vegetariano, mas ele cumpre a segunda sem carne, de repente quando ele vê, ele tá na terça e passa a semana inteira comigo, ele fala, gente, faz uma semana que eu tô vegano e eu nem reparei. Falei, pois é um hábito, né? A gente vai criando esse hábito e de repente quando vê, já não faz mais falta, né? E é uma campanha que é muito agregadora. Eu digo que ela é a campanha mais democrática que tem, porque ela chama todo mundo para fazer a mesma coisa e todo mundo consegue, pelo menos um dia da semana, tratar o planeta de uma forma mais gentil e tratar os animais, os mestres animais, né, Paty, de uma maneira mais gentil, não consumindo produtos de origem animal e não consumindo os animais, né? A gente tem, é muito legal isso que a Dani falou, porque a gente tem um problema global que é a informação não chegar para as pessoas. Exato. O veganismo, ele não é elitizado, a informação, ela é elitizada. Hoje, com rede social, a gente consegue alcançar mais gente. Mas quando a pessoa dá um baby step desse, né, que seja o menor que ela vai dar, ela acaba indo de encontro com a informação. Então, como a Dani falou, ela sabe o que está sendo poupado de terra, o que está sendo poupado de grão, o quanto esses grãos poderiam alimentar pessoas, o quanto de água pode ser poupada. E daí ela entra
num submundo aí que ela vai se informar mais e daí fazer suas escolhas. E tá tudo bem, se a pessoa acha que a Segunda Sem Carne não é um caminho para ela divulgar, divulga o desafio 21 dias, divulga o challenge 22, divulga o que você quiser, mas divulga alguma coisa. Tipo, dê ferramentas para as pessoas para que elas possam tomar a decisão e ir de encontro com a informação. Porque só criticar, a gente não chega a lugar nenhum. A gente precisa ajudar e dar ferramenta e oferecer ajuda para as pessoas. Então, quando a Dani fala com os embaixadores, os apoiadores da Segunda Sem Carne, ela forma essa comunidade. Ela forma essa rede de ajuda, esses elos, que vão transmitir para pessoas que não são veganas, que não são nem vegetarianas, que talvez nunca pensaram nem em reduzir, porque isso, a gente está aqui numa bolha. A gente está dentro de uma bolha com as pessoas que estão comentando aqui, com nós quatro, e a gente não percebe que tem um mundo de pessoas que nem nunca considerou, que nunca parou para pensar que a vaca dá leite porque é mãe, que nunca pensou, o que, que é abate humanitário, gente? Mas como assim? Ah, humanitário, então tá tudo bem, afinal ele não sente dor. Ah, desensibiliza o animal, ah, então tá tudo certo, né? Então, eu vou te matar, gente... mas é com carinho. É, tá tudo bem, eu vou usar seu corpo depois. Então, não tem problema, tem. Tudo, né? Certo. Então, nessa sociedade especista que a gente vive, a gente precisa, aos poucos, ir jogando um pouco dessas informações. Então, a gente precisa do coletivo para jogar essas informações. E a Dani faz isso com maestria, com todos esses apoiadores, porque eles se tornam pessoas que vão pegar outros pela mão. E é isso que a gente precisa. Exato. Nesse senso de comunidade. Eu vejo muito quando tem as vivências no santuário, muita gente acaba comentando, nossa, eu tô aqui hoje, e é tipo um sonho. O Matheus deve sentir isso no Nilaya, que é a comunidade do Vida Veda. Então, ah, eu não encontrava ninguém igual a mim. E agora, caramba, vocês existem. Então, eu tava muito próximo de dar um passo para trás, e agora eu vi que tem outras pessoas como eu, e eu vou para frente. E você me carrega no colo, que eu vou com você. E tem outras pessoas para te ajudar. Então, isso é muito bonito. Esse senso de pertencimento, de ajuda mútua. Sim. E eu procuro trazer influenciadores para... Bom, enfim, para não só para Segunda Sem Carne, para diversas outras campanhas. Porque cada influenciador alcança um grupo. Então, quanto mais pessoas que têm alcance e que podem falar sobre isso pelo menos uma vez, vai despertar no coração de pelo menos uma pessoa. Essa pessoa vai levar para casa dela, vai levar para a escola, para o curso, para o trabalho. E, no fim das contas, vai acabar pulverizando e vai trazer muitas pessoas, né? Eu acho que o trabalho do influenciador aqui não é só fazer dancinha que tá na moda, viralizar. Eu acho que a gente tem um poder muito grande de viralizar boas coisas, boas causas. Então, sempre que eu convido os influenciadores para fazer parte da Segunda Sem Carne, olha, eu acho que eu, talvez uma ou duas vezes nesses quase 2 anos de SVB, eu tive negativa. Porque todo mundo abraça a oportunidade de dar paz para o planeta e para os bichos pelo menos uma vez na semana. E isso é muito legal, isso é muito bacana. A gente acabou criando, o que a Lari falou, a gente acabou criando uma comunidade de influenciadores que estão sempre com a gente. E eu nunca recebo uma negativa, independente da campanha que seja, tá sempre todo mundo muito junto. Principalmente numa campanha que eu achei que fosse causar um pouco de medo neles, não, eles estão virando cada vez mais fortes e bravos, assim, porque a campanha, por exemplo, Se Você Ama Um Porque Come o Outro, é uma campanha muito polêmica, que causa bastante nos posts, né, Lari? A Lari sabe bem do que eu tô falando. E aí, quando as pessoas topam postar essa campanha, eu falo, nossa, elas estão muito corajosas, porque vai começar uma enxurrada. É uma campanha, por exemplo, que causa esse estranhamento, que fala... Ué, por quê? E normalmente as pessoas reagem com um pouco de violência, porque elas rechaçam essa coisa de ligar um animal a outro, né? Por que que um pode ser pet e o outro não precisa ser respeitado, né? E aí causa um estranhamento. A princípio é uma violência e depois a pessoa começa a pensar sobre isso. Então é uma campanha muito forte que mesmo assim... Os influenciadores aderiram. E, aliás, olha, muito obrigada a todos eles. Alguém comentou aqui, né, no chat de e quando a pessoa tem informação e ela não muda? Eu sempre lembro, assim, eu acho que a gente nasce com um potinho de 0 pontos.
em relação a várias coisas nessa vida. E o veganismo é uma delas, a causa animal é uma delas. Então, conforme você vai vivenciando coisas na sua vida, você vai enchendo esse potinho. Então, eu conheci uma pessoa vegetariana, a minha avó era vegetariana, e eu lembro disso, ganhei 5 pontinhos ali. Aí eu vi um vídeo no Facebook, não sei quantos pontinhos. E você vai enchendo isso até você chegar no 100. De repente, a segunda sem carne foi a gota d'água. De repente, você conversar com a Dani, você experimentar a pizza do Pop, você... E no santuário, que esse aí, nossa, esse é 1000 pontinhos, vou até falar aqui para vocês, 1000 pontinhos, abraçar uma vaca. E daí você vai completando. Ai, que delícia. Então, muitas vezes, a pessoa que a gente está olhando e dizendo, essa aí tem a informação, mas ela não muda de jeito nenhum. Porque ela não vivenciou as mesmas coisas que você. Ela tá ainda no processo dela e tá tudo bem. A gente não vai ficar dando murro em ponta de faca. Tem muita gente que a gente pode canalizar essa energia, ir lá e passar informação, e o momento dessa pessoa vai chegar. E essa é a beleza do negócio, que se eu falar para ela e ela não ouvir, pode ser que você, que fez essa pergunta, falar daqui 2 meses, vai ser mais 5 pontinhos para ela, e ela vai começar a se deparar com essa informação até o momento que isso transborda, e que ela muda. E que daí ela vai ser essa multiplicadora e passar esse conhecimento, exato, essa informação para outras pessoas. Eu adoro que quanto mais difícil, mais eu gosto. Adoro. O desafio dá aquela motivadinha, adoro, de leve mesmo, mas... Opa! Mas eu amo muito isso que você falou, Lari, porque é o tempo mesmo de cada um, né? Isso eu tenho aprendido muito com você e com a Paty, isso. Porque eu sou mais do tipo, vambora agora mesmo. E vocês têm um carinho, né? E uma compreensão com o tempo das pessoas e... E isso, né? E do exemplo, né? Constante, de você mostrar que dá, mostrar que dá, mostrar que dá, até que chega uma hora que a pessoa que dizia não dá, não dá, não dá, ela pensa, será? Começa com tipo um será que dá, né? Não é do tipo de não dá pro dá. É do tipo, será que dá? E aí ela pergunta se será que dá tanto tempo. Talvez eu vou tentar um pouquinho. E aí ela tenta, de repente, uma segunda sem carne, alguma coisa, ou vai num santuário, ou sei lá, lê alguma coisa, vê um documentário, né? Assim, é muito importante, eu vejo no Nilaya, né, na galera do Vida Vê, do poder da comunidade. Porque às vezes você sozinho, você tem um tempo, né, diferente, tem o acúmulo de pontinhos é um. Mas quando você tá com uma galera que tá fazendo, eles te mostram o tempo inteiro que dá, né? Então a comunidade, ela tem, não é à toa, a gente é um bicho de comunidade, né? O ser humano não é um bicho que é muito forte, muito rápido, muito resiliente sozinho. Mas quando junta um grupinho de seres humanos, a gente é capaz de fazer praticamente qualquer coisa, né? Então, eu queria muito depois ouvir a Dani, mas queria ouvir um pouco da Paty também sobre isso, né? Porque assim, Paty, você teve essa ideia do santuário, mas o santuário nunca ia acontecer se fosse só você, né? Você teve eu não sei se é a sorte ou o que que foi, como é que foi essa trajetória de mais pessoas verem a tua visão e falarem, eu também quero carregar balde, né, do tipo, eu também quero ajudar, eu também quero construir um hospital veterinário, do tipo, porque você teve esse talento, não sei o que que é, de angariar muita gente para te ajudar a construir esse negócio, porque imagina você sozinha cuidando de 140 mestres animais, não ia ser impossível, né? Fala um pouquinho, Paty, do que você acha que aglutina e como é que foi do tipo dessa ideia que você teve para tudo que você faz hoje? Sim, claro. E você sabe, Matheus, que nesse tema eu não posso deixar de puxar algo que já foi dito a respeito da comunidade da crítica. Às vezes eu noto que a gente fala, bom, a comunidade do Vida Veda, a comunidade da SVB, a comunidade do Santuário. E aí, indo diretamente na tua pergunta, o que eu noto é que todas as comunidades estão ligadas em propósito. E quando a gente tem um propósito em comum, então é muito fácil a gente se aproximar. O que faz a gente se isolar é quando a gente não tem nada em comum. Então, quando a gente não sabe onde está indo na vida, quando a gente não sabe o que a gente gosta, quando a gente não se posiciona, aí a gente está sozinho, porque ninguém é igual, ninguém é diferente, ninguém. A gente está naquela massa rasa, onde a Dani também comentou que a rede social pode se tornar, por exemplo, em vez da gente aprofundar, em vez da gente viralizar algo que não seja dancinha, algo que não seja só por curtida, por like. Então, eu noto que o que une a gente é um propósito. E embora possa parecer até diferente o propósito do Vida Veda e o propósito da SVB, o propósito da... Porque a gente está falando de segunda sem carne ali, a gente está falando de uma outra forma aqui, o Vida Veda está... Mas o que a gente está tentando fazer é, de alguma forma, deixar o mundo melhor depois da gente.
Então, o que eu sinto é que une um grupo de pessoas é o propósito. E quando a gente se identifica com esse propósito, a gente, então, está disposto a caminhar junto. Porque o outro pode até ter uma fala diferente, o outro pode agir até diferente da gente, mas o propósito é o mesmo. E isso eu gostaria de deixar enfatizado aqui, principalmente para a gente, quando a gente tem aquela tentação de criticar uma outra pessoa ou uma outra missão que tem o mesmo propósito nosso. Então, eu gostaria que a gente realmente se consultasse e pensasse, será que é certo, dentro do que rege o meu coração, eu criticar uma comunidade que, na verdade, se une à minha própria num propósito que eu defendo? Porque, do contrário, se a gente fica não faz esse tipo de questionamento, a gente começa a separar outra vez. E o ego é separatista, a gente sabe disso. Agora, quando a gente vai para a missão e para o propósito, a gente sai desse lugar do ego. Porque entra onde? No serviço, nesse lugar que carregar balde é super legal. Nesse lugar de, tipo, não dormimos a noite inteira e estamos aqui fazendo live. Estamos vendo sangue e pus o tempo todo e estamos acreditando que o mundo assim vai mudar. Tô com esse inocente atrás de mim que não consegue levantar, tá com o rabo quebrado, tá couro e osso, mas eu acredito que se a pessoa começar de alguma forma... Então, ou seja, se a gente não se consultar, a gente vai outra vez se separando, a gente vai criticando, e aí não é a segunda sem carne que perde, não é o Nilaya que perde, não é o santuário que perde, é o mundo melhor que a gente podia ter criado. Então, gostaria só de enfatizar aqui que o que une a comunidade, na minha humilde opinião, é o propósito. E cada vez que a gente tiver alguma coisa para falar contra uma comunidade, veja se a gente não está fazendo por onde a cancelar e a diminuir o nosso próprio propósito. E aí, o lugar onde a gente sai um pouquinho dessa camada do ego, de que tem que ser do meu jeito, tem que ser no meu tempo, tem que ser da forma com que eu falo, e começa a enxergar o outro. Porque todo serviço é esse, é não validar o eu. E sim olhar para o outro e perguntar como eu posso te ajudar. Tem gente que está falando aqui que vai enviar até um reiki aí para a nossa mestra que está atrás de você. Inclusive, ela está, eu li alguns comentários aqui, ela está absorvendo tudo. Eu acho que ela está falando, meu Deus, graças a Deus, eu estou aqui agora com essas pessoas conscientes. Minha Nossa Senhora! Olha lá a carinha dela de ufa, maravilhosa. Linda, vai ficar tudo bem. Ai, Paty, você é maravilhosa. Só puxando aqui, Matheus, quando você diz, tipo, que a gente vai no... Não, a gente respeita o tempo de cada um. Não é uma coisa que a gente gostaria, né? É claro que a gente não gostaria de... Ai, vou respeitar o seu tempo, que ele leve 10 anos. Afinal, essa mestra vaquinha que tá aqui atrás, ela aguenta, né? Quantos resgates de vacas... Que estavam há dias deitadas, Paty, nos últimos, sei lá, 15 dias. Eu pois perdi a conta. Não, ontem, quando a gente fez esse resgate, eu estava até comentando agora, há pouco, com o Murilo, que estava aqui de manhã, estava comentando com ele, eu falei, Murilo, que esse ser levante. A gente tá, e isso, Lari, eu acho importante também a gente colocar para as pessoas entenderem por que, que isso está acontecendo agora. E a Dani já trouxe, por exemplo, o impacto, vocês trouxeram o impacto do meio ambiente, o Matheus também sempre fala disso, ou seja, o veganismo não é uma forma de dieta para que simplesmente a gente, então, vamos viver melhor num lugar raso. Ou seja, o veganismo é um lugar muito profundo, é um lugar de argumentos muito fortes, que não combina absolutamente com nada raso. Essa época, o que está acontecendo agora? A gente está vivendo uma seca que é... Todo ano eu falo isso, é sem precedente, porque todo ano está piorando. E aí o que acontece? O sujeito que cria o mestre gado, ele fala, peraí, mas se eu tiver que gastar tudo isso na alimentação, não vai dar tanto aquele lucro. Então o que eu vou falar? Eu vou largar esse povo no pasto e eles que se virem, literalmente. Acaba a água, porque está na seca. Acaba o pasto, porque está na seca. Aqui onde a gente está, tem geada. Acaba o pasto também. O que acontece? Esses seres, essa daqui, quando caiu, estava com um bebê. O bebê também, Deus sabe lá agora onde está o pobre do bebê que foi separado. Ela está com leite, ela está toda assada porque ela está com leite, enfim. Então, o que, que acontece? A seca é do quê? Da gente destruir o meio ambiente. Destruir o meio ambiente como? Comendo carne, comendo queijo, comendo... Ou seja, tudo isso, essa exploração que a gente vê. Então, nos últimos 15 dias, a gente teve tudo isso porque é a saída do inverno. Agora o pasto começa a chegar...
Então, quem conseguiu sobreviver vai comer. E aí você fala, nossa, graças a Deus eles sobreviveram. Não. Porque agora engorda e vai para abate. Então, olha a vida miserável que esses seres estão tendo. E quando a gente chega, como eles são produtos e bens, as pessoas só chamam a gente quando elas têm certeza que, bom, então, é assim, eu vou chamar o santuário, eu vou chamar, porque realmente eu não posso mais ganhar com esse ser. Porque quando eles estão caídos, eles não podem mais ser vendidos. Eles perdem o valor comercial. Então, o pecuarista basicamente perdeu. Acabou. Só para a gente ter uma noção, um mestre animal desse custa R$5.000. R$5.000. Ela, desse tamanho, que ela está muito magra agora. Enfim, ela está muito debilitada. Mas ela saudável custaria R$5.000. E existe a economia de gastar R$100, R$200. Então, aqui eu também aponto para a gente, além da questão da carne, além da questão que a gente está lutando aqui, mas nessa questão de deixar o mundo lugar melhor, a gente poder revisar a gente para nossa ganância, para nossa ambição. Porque eu sempre costumo dizer, a gente vê no mundo o que acontece dentro. As coisas não estão no mundo, elas estão reveladas no mundo. Se a gente quer saber o jeito que uma pessoa pensa, olha para a vida dela, não precisa perguntar como você pensa. Olha para a vida dela, olha como que é esse estilo de vida. E se a gente quer saber qual é o nosso sistema de crença, a gente precisa ver isso. Então, esses resgates todos estão apontando a ambição humana, a ganância humana, a ignorância da nossa espécie, de não se colocar no lugar do outro. Está colocando simplesmente para a gente que a gente não se importa. E aí tem um outro quesito que é que eu deixo aqui para reflexão e passo a voz. Muitas vezes a gente vê um mestre animal nessa condição, ela está sem conseguir levantar essa... Tá comendo ainda, porque a que veio antes a gente tinha que dar comida na boca, que depois a gente descobriu que estava com o pescoço quebrado. Porque quando puxaram ela para desatolar, puxaram ela pelo pescoço. Então separou a cabeça dela do corpo. E a gente foi vendo depois, à medida que tentava recuperar, que o pescoço dela começou a aparecer, enfim, uma bola de basquete, e era a vértebra inflamada até o ponto que ela não conseguia mais engolir e aquilo tudo foi acontecendo. Então, enfim, os temas são diversos. Mas a reflexão que eu deixo final para passar a voz aqui, quem ainda consome alguma coisa de mestre animal e está comovido com essa história dela que foi resgatada ontem, tá couro e osso, tá? A condição dela, olha o osso lá atrás saltado. É uma situação, e num lugar, depois a gente ainda vai postar o vídeo, provavelmente para amanhã. Quem está comovido com isso e fala, que judiação, eu só quero dizer, não é um caso isolado. Isso está acontecendo em todo lugar. E se a gente está comovido, mas ainda assim não consegue parar o consumo do mestre animal, e lembrando de novo, a gente está aqui para falar de comunidade, a gente precisa se unir, porque o santuário sozinho, segunda sem carne sozinho, vida a vida sozinho, ninguém muda nada, quem muda é cada um de nós. Essa é a responsabilidade que cada um tem, de mudar a ponto de criar um mundo que quer ver. Se a gente se comove com o ser desse jeito, por que, que a gente não se comove com o ser morrendo teoricamente saudável? E agora eu passo a voz. Grata. Eu estava comentando ontem com uma amiga, Paty, que eu acho muito bonito quando você fala isso, que a gente naturaliza o matar, mas a gente não naturaliza o morrer. Então, a gente vive hoje numa vida que é a profundidade de um pires, né? Então, o cara que é o pecuarista aí, para ele é o dinheiro, R$100 a mais não vai rolar, então descarta, porque é o que aconteceu, a Vivian comentou aqui, 8 mestres animais nessas últimas semanas, é um descarte, vai me dar trabalho, então passa para alguém que queira cuidar ou que queira, enfim... E a gente consumindo também no dia a dia produto de origem animal essa coisa rasa de não querer ir além, porque é o meu conforto, é o meu paladar, é a minha comodidade de ir no supermercado e não ver o rótulo que está na minha esquerda, mas pegar aquele que eu estou acostumada e comprar aquilo lá. E de não perceber que você pode ir num hortifruti e gastar, sei lá, R$20, R$30 na semana e comer uma comida natural, saudável, vegana e não matar nenhum animal ou não pagar para que ninguém mate, ou sustentar um cara que vai deixar uma mestra animal dias caída dessa maneira. Então, a gente precisa um pouco mais fundo, sabe? E eu sei que é difícil para quem tá aqui e consome de, eu não quero saber. Eu tô aqui assistindo a Patrícia porque a Patrícia fala bonito, mas quando ela vai falar a história, eu vou botar aqui a mão no ouvido e vou cantar lá, a música lá, e lá, lá, lá. Exatamente. Só que a gente precisa, é responsabilidade nossa, é responsabilidade do amanhã que você vai deixar para o teu filho, para a tua filha, enfim, é o nosso planeta, é a nossa casa, a gente precisa fazer isso. Exatamente. E essa responsabilidade pessoal, Lari, é o lugar que eu noto que a gente não tem como
outra vez falar, bom, eu tô aqui, mas o santuário tá salvando. Eu tô aqui, mas a SVB tá trabalhando. Eu tô aqui, mas a comunidade do Nilay, então, vai cuidar da saúde de todo mundo que tá com hipertensão. É cada um. E essa é a força que eu noto também quando a gente se encontra, porque a gente se inspira. A gente, nos lugares onde eventualmente a gente pode cair, eventualmente nos lugares onde a gente não quer ouvir, a gente começa a escutar não só na palavra, mas como o Matheus trouxe, no exemplo de todos os dias. E por isso que a convivência é tão importante. A convivência é importante também para mestres animais. Quando a gente fala, o Matheus colocou como a gente é um ser de comunidade. Os mestres animais também são. E quando a gente tira eles desse meio, quando a gente eles adoecem. Uma coisa, por exemplo, que a gente observa aqui, quando eles se isolam, a gente sabe que tem alguma coisa acontecendo. Porque, outra vez, eles também são de comunidade. Por que eu estou dizendo isso? Porque a gente é mais parecido do que a gente pensa. E quando a gente consegue se aproximar nesse senso de o outro sente como eu, é mais fácil a gente operar mudanças na nossa vida para que esse outro, que agora eu entendo que sente como eu, possa ser preservado das mesmas dores que eu não quero para mim. E Paty, o santuário realmente faz um trabalho maravilhoso. Você tem aí hoje 140 mestres animais resgatados, mas e os outros 60 bilhões? Então é lindo, ah, o santuário vai lá e faz... Terrestre. Terrestre, porque aquático a gente tem que ver em peso, porque não dá para mensurar. Então, quem que salva eles? É você que está assistindo, é você que vai parar na próxima refeição, é a comunidade que a gente cria e esse senso de que cada um faz um pouquinho. Porque para essa mestra vaca, é lindo, fez a diferença na vida dela, ela está salva, mas e todos os outros que a gente nem toma conhecimento, né? E é o que o Ricardo fala, né, Lari? Quem vai mudar o mundo não são os veganos, são os não veganos. São as pessoas que vão despertar ou agora, ou amanhã, ou depois. Mas são essas pessoas que vão mudar o mundo, né? Desculpa te interromper, Paty. Não, eu queria... Ô, Paty, quando você for continuar agora, aproveita e fala um pouquinho sobre quantas pessoas, seres humanos, estão envolvidos no projeto do santuário. Porque a gente está falando de comunidade, né? E para 140 mestres animais serem resgatados e cuidados, precisa de quantas pessoas? E depois eu queria ouvir também a Dani falar quantas pessoas estão envolvidas hoje em dia no Segunda Sem Carne, por exemplo. Que parece que é uma coisa, uma ideia só, mas tem um monte de gente, né, lutando para mover esses objetivos à frente, né? Sim, sim. Você sabe, Matheus, que aqui, bom, no santuário moram o Vitor e eu, além dos 140 mestres animais que estão aqui. Mas fora isso, a gente tem todos os dias uma comunidade de 60 pessoas envolvidas em tradução, legendagem, post, no próprio projeto do Ashram que vocês representam aqui. São 60 pessoas, ou seja, são funcionários que trabalham aqui todos os dias. E fora isso, tem prestadores de serviço. Por exemplo, no resgate de ontem, a gente teve prestador de serviço, porque a gente não tem carreta. A gente acha que a gente não precisa ter um carro para resgate, ainda mais com o hospital aqui, são gastos pontuais. A gente prefere investir em outros aspectos do que ter um carro parado para sair só para resgate, enfim. Então, tem prestador de serviço também, tem o pedreiro que está aqui na obra com a equipe dele. Então, são 60 pessoas que estão, ou seja, todos os dias fazendo esse trabalho. Fora isso, tem os prestadores de serviços, que são pessoas que fazem esse trabalho mais periférico e mais esporádico. Então, são muitas pessoas mesmo. E a força dessas pessoas é que elas vão trazendo outras pessoas. E o que eu deixo também da comunidade para a gente, que é uma lição constante, você tinha perguntado um pouquinho antes sobre isso de juntar pessoas, né? Eu acredito que o juntar pessoas, ele parta exatamente desse lugar da gente acolher o outro, mesmo quando o outro é diferente. Porque ele pode ser diferente na forma com que ele fala, ele pode ser diferente, mas o que rege a gente é o mesmo. E quando a gente consegue se conectar ao nosso regente e não simplesmente à nossa aparência, ou seja, não ao... É o que dizem da religião e da espiritualidade, por exemplo. Religião é a garrafa, a espiritualidade é o que está dentro. Então não importa a garrafa que você vai procurar. E eu vejo que a comunidade é muito isso. A gente tem aparências diferentes, mas o conteúdo é o mesmo. Então quando a gente vai nesse lugar, putz, as coisas fluem. E aí é fácil acolher pessoas, porque as pessoas estão respeitadas por quem elas são. Então não importa se ela chega aqui e se ela é gay, não importa se ela chega aqui e ela... não importa nada. Ela está regida pelo mesmo lugar do que eu não quero sofrimento para mim, eu quero amor na minha vida e eu quero causar isso na vida dos demais. Então é fácil aglutinar. Matheus, para passar a voz nisso, ou seja, que você perguntou também isso da SVB, quantas pessoas são, e eu também gostaria de saber no Vida Veda, eu acredito que as pessoas aqui também queiram saber isso.
Eu também gostaria de comentar sobre o veganismo. A gente está enfatizando muito o veganismo no prato. E eu gostaria, porque a gente tem a Dani aqui, e a Dani fala de cruelty free de uma maneira tão linda. E é algo também que é os testes em mestres animais que estão acontecendo. Recentemente, a gente resgatou um mestre macaquinho que, infelizmente, fez a passagem. Esse mestre macaquinho, quando ele foi resgatado, ele veio para cá por causa das queimadas. Das queimadas que o quê? Que são feitas para que as florestas virem pastos. Ele tentou fugir. E aí, o que aconteceu? Quando a gente tentou salvá-lo aqui, a gente caiu num embate com o poder público, que teve que envolver, inclusive, nossa área jurídica. Que é esse povo periférico, além dessas 60 pessoas no diário. O que aconteceu? Quando o mestre animal, o mestre macaco, não consegue ser reabilitado para voltar para a floresta, então a gente teria que colocá-lo ele ou em um laboratório ou em uma escola. E o laboratório para quê? Geralmente para higiene. E o teste pra, e o laboratório, ou seja, essa outra escola, para estudar, enfim, anatomia, qualquer coisa. Então, eu também queria, passando a voz, para que a gente pudesse aproveitar esse conteúdo tão bonito que a Dani também traz, e um conteúdo que eu reverencio muito também, porque a Dani traz esse lugar dessa mulher resolvida que eu comentei antes, dessa mulher que está disposta a se apresentar sem maquiagem, dessa mulher que está disposta a se apresentar como ela é, dessa mulher que está, inclusive, quebrando um tabu dentro da própria televisão, porque eu imagino, Dani, a cobrança que você tem dentro da televisão de se parecer com todo mundo. E você não é uma mulher que se parece com todo mundo, você parece com você. E isso é uma inspiração para outras mulheres como eu. Então, enfim, eu sei que o Matheus colocou a respeito dessa questão da comunidade de vocês, mas eu queria também aproveitar a tua sapiência para colocar esse veganismo fora do prato. Linda. Não sei se vocês se lembram do Instituto Royal. Provavelmente quem está aqui na live deve lembrar. Eu lembro que quando aconteceu quando estouraram, né, o Instituto Royal, eu estava numa estreia e eu comecei a acompanhar por duas amigas que estavam lá, né? E estouraram o Instituto Royal, tinha centenas de beagles, né? Centenas de cães lá dentro. E o Instituto, ele não tinha autorização para funcionar e ele tinha incentivo do governo federal. E a gente não sabe como isso aconteceu, porque era um instituto que não tinha o direito de usar animais ali para fazer isso. Eu acho que ninguém deve ter esse direito, mas enfim, eles não tinham a permissão para fazer isso. E eu fui direto para a ONG de uma das amigas e a gente deu banho. E secou e cuidou, eu acho que foram 4 ou 5 deles só. E eles estavam num estado tão triste, eles fediam tanto, eles tinham várias marcas na pele, né? Não sei se era de queimadura, coisa assim. Vários deles estavam com os caninos grudados um no outro e eles não conseguiam mexer a boca, né? Então a gente teve que dar comida na seringa, até que a gente conseguisse um veterinário para cortar aquilo. Então, o veganismo, ele vai além do prato. Ele pode começar no prato, né? Porque é uma atitude diária. Mas ele vai além do prato. Então, o que você falou aí da Mestre Vaquinha, que você falou, ela tá puro couro. A gente precisa lembrar que o couro vem de um animal como esse. A gente precisa lembrar que tem diversos produtos de maquiagem, de cosméticos, enfim, que são testados em animais e que não precisa mais. Tudo que tinha que ser testado já foi testado no planeta. A gente não precisa de mais crueldade, a gente não precisa machucar um ser para ficar mais bonita. Né? Existem diversas marcas que são cruelty free, que são livres de crueldade e que você pode procurar a preços super acessíveis em qualquer farmácia do seu bairro. Né? Tem vários produtos, você encontra potes e potes, por exemplo, de condicionador desse tamanho por um valor super baixo, super acessível e que vai fazer tão bem quanto o outro que foi usado. Testes que teve animais durante a sua produção, seja para teste ou seja para produto dentro do pote, né? Então é se atentar a esses detalhes também. Se para você, de repente, é mais fácil começar por aí,
tirar o couro do seu guarda-roupa, não comprar mais. Se você, de repente, tem uma peça de couro no seu guarda-roupa, já está lá. Mas você passa, a partir daí, não consumir mais, já é um outro passo também. Para você é mais fácil olhar para o lado do cosmético, olhar para o lado da roupa, dos produtos que você usa no dia a dia, do detergente que você compra, do amaciante que você compra, do desinfetante que você compra. Se de repente é mais fácil olhar para isso do que olhar para o seu prato, começa daí. Eu acho que é uma evolução, é um trabalho constante também, a empatia. Né? A empatia a gente tem que trabalhar todos os dias, não tem jeito. Somos desafiados todos os dias a ser empáticos com outros seres humanos. Então eu acho que com os animais é até um pouquinho mais fácil. O Matheus me perguntou sobre a quantidade de pessoas que apoiam a Segunda Sem Carne, por exemplo. Matheus, eu vou te dar um número de quando eu entrei na Sociedade Vegetariana Brasileira até agora. Eu consegui trazer aproximadamente entre 200 e 250 pessoas nesse um ano e pouco que eu tô lá, quase dois, para apoiar a Segunda Sem Carne através dos desafios que eu faço aqui e chamando também pessoas para serem embaixadores da causa e levarem a Segunda Sem Carne de uma forma mais ampla. Antes de mim, já existia um número ainda maior que esse. Então, eu hoje não sei contabilizar o quanto tinha antes e o quanto foi depois que eu cheguei. Mas depois que eu cheguei, tem aproximadamente 250 pessoas que eu trouxe aqui, ó. Não tinha ninguém, Dani. Parabéns, você é maravilhosa, inclusive. Pronto. É muito legal isso que a Dani faz, porque ela quer falar com todo mundo. Essa semana a gente recebeu um vídeo muito lindo da Anastácia, né, Dani? Quantos anos ela tem, Oi. Dani? A Anastácia deve estar com 70 anos, mais ou menos. E ela é vegetariana faz muitos anos, né? Ela é ex-esposa do Dominguinhos, né? É uma cantora. Exatamente. É uma cantora de forró maravilhosa. Multiplicando isso. Virou nossa embaixadora. Pessoas. Virou nossa embaixadora, graças a Dani. E Dani, eu ia te perguntar se quando você teve esse contato com o Instituto Royal, eu imagino, me confirma, você não era vegana em 2013. Não, eu era vegetariana. Eu também era vegetariana, não era vegana. Eu fui na manifestação que teve no fim de semana lá e tal. E eu não era, e aquilo para mim foi um divisor de águas gigante. Eu tava virando vegetariana em 2013. E aquilo foi um divisor de águas de olhar aquelas pessoas e falar, caramba, gente que eu vejo na internet que tá aqui fazendo alguma coisa, assim, fisicamente, botando a mão na massa e gritando e levantando plaquinha e tal. E aquilo para mim, de novo, esse senso de comunidade, de pertencimento, que eu falei, eu não posso estar aqui e comprar coisa que não seja mais vegana. Eu preciso agora. Eu lembro até que eu comprei um pingente que era o V de vegano e falei, agora eu vou usar e eu vou ser. Eu vou lembrar, vou olhar para isso aqui. É um símbolo. É um símbolo. Ajuda. Para ter vergonha nessa cara e de toda vez que você for comprar uma coisa nova, agora você vai olhar, não pode, isso aqui eu não vou comprar, não faz o menor sentido. Então, vários casos como esses, as porcas do Rodoanel, que foi acho que 2015, 16, não lembro. O embarque de animais vivos em São Sebastião, que foi uma coisa recente também, há uns 2-3 anos atrás. Tudo isso toca no coração das pessoas, porque se elas não acompanham o Ahimsa aqui, elas não têm ideia do que está acontecendo nesse mundo. Elas não têm ideia desses resgates, que essa mestra vaquinha estava ali 8 dias caída. E essas coisas horrorosas que acontecem, como o Acidente das Porcas ou o Instituto Royal, elas caem nessa mídia mainstream e elas atingem pessoas que talvez nunca teriam um olhar diferenciado para isso. Eu me lembro que no caso das porcas do Rodoanel, começaram a rolar vários áudios no WhatsApp, na época, do acidente, né, que foi logo de manhãzinha cedo e era uma carreta com mais de 60 porcas que tombou, elas estavam grávidas, enfim, um show de horror, várias morreram ali. E os áudios eram ensurdecedores, assim, de ouvir aqueles animais agonizando. E eu me lembro que eu estava no carro, alguém me mandou um áudio e eu dei play e meu pai estava do lado. Meu pai, tipo, todo serião e tal, ele começou a chorar do meu lado. E ele não era vegetariano, nada, ele começou a chorar. E ali eu falei, caramba, as pessoas elas não fazem ideia. E no momento que elas fazem essa ligação, é aí que toca. É aí que toca o coração de cada um para mudar. Muita gente virou vegana e vegetariana depois do acidente das porcas do Rodoanel, do embarque de animais vivos, de um acidente que teve no Pará também, que o barco naufragou. E a mídia mostrava aqueles animais boiando na água.
e querendo se salvar, e quem que vai salvar? Quanto custa para salvar essas 500 vacas? Eu lembro disso, de pessoas tentando puxar os bichos, não para salvar, mas para virar carne. Vocês lembram dessa imagem deles tirando os animais da água com a faca na mão, dando facadas nos animais? Da onde veio isso? Por que que ainda existe? Por que que a gente é capaz desse tipo de crueldade? Como? Como que essas pessoas não olham nos olhos de uma mestra como essa que tá atrás da Paty? Eu tô assim, mas às vezes a Paty tá aqui embaixo, né? Aí eu tô assim, apontando pra Larissa, falando, essa vaca... Eu vou sair daqui. Como é que pode não olhar para os olhinhos? Pois é. De nada, mestra Larissa. Olhar para os olhinhos de um animal como esse e não se sentir conectado, gente. Não, eu não consigo entender. E aí, para essas pessoas, eu queria saber, Lari, você que está mais tempo do que eu na SVB e na causa, como você sabe como é que a gente consegue chegar nessas pessoas? Porque como é que eu vou chegar numa pessoa que está tentando tirar um animal, que está tentando se salvar com uma faca na mão? Como é que a gente chega nessas pessoas? Para mim é uma incógnita, eu ainda não sei. Dani, para mim também sempre foi assim, porque quando a gente entra no veganismo, a gente vê tanta coisa ao mesmo tempo, a gente fica tão frustrado e quer mudar o mundo da noite para o dia, que a gente tende a ter uma comunicação violenta. A gente tende a querer pegar essa faca e tacar na pessoa, né? Vem aqui, deixa eu resolver esse problema. E não funciona assim, né? E é muito legal, eu tô vendo a Iris aqui nos comentários e tal. O Santuário, ele tem uma equipe de comentários que, se um dia vocês quiserem ver como falar amorosamente com as pessoas, leiam as respostas nos comentários, nos posts do Santuário. No Facebook, então, porque o Facebook é o lugar do hate, né? O Facebook, o céu é o limite. Você olha aquilo, você fala, caramba, gente, de onde saíram essas pessoas do Facebook? E o pessoal vai lá, as meninas vão lá, da equipe da Thaís, e elas respondem de uma forma tão amorosa que muitas vezes você vai ver a outra pessoa e ela pede desculpa. E a ficha dela caiu, porque ela foi conduzida com amor. Então, claro que existem pessoas e pessoas, existem pessoas que nunca vão responder o amor, todo o amor do mundo que você se esforçar a dar. Mas, de novo, a gente vai chegar naquele pote dos 100 pontinhos, em algum momento que não seja nessa vida, pode ser na próxima, aquela pessoa dá uma mudada, mas tem outras que, por causa da sua comunicação amorosa e de oferecer ajuda e de estender o braço e não apontar o dedo, aquela pessoa tem mais propensão a querer saber mais, a te ver como uma pessoa inspiradora, a esses embaixadores que são pessoas inspiradoras para essas pessoas. Você falou até o número 200 e 300, mas eu queria que a gente lembrasse de multiplicar isso pelos seguidores dessas pessoas. Então, quando você diz que você trouxe 200 pessoas de embaixadores, você trouxe milhões de pessoas para ouvir a causa animal. Então, isso é muito maravilhoso, a gente inspirar pessoas, a gente ser um exemplo de que dá certo. Tô aqui viva há 6 anos e tá tudo bem, a proteína chegou, ninguém morreu. Então, é isso que a gente precisa, tratar as pessoas com amor, porque a gente quer que esses animais sejam tratados com amor. Exato. Eu fiquei com a imagem na cabeça da pessoa tirando o animal com a faca e a Lari tirando a pessoa com a faca também. Afinal, é a minha cara fazer isso, né? A sua cara é fazer uma figurinha muito massa denunciando o que está acontecendo. Outra coisa que funciona bastante, sabe, a Marcela pediu aqui para eu falar sobre o meu filho na novela, né? Eu tenho vários filhos já, né, gente? A gente passa dos 30, começa a ser mãe na novela. E aí, eu tive um filho na última novela e eu conversava bastante, porque assim, um vegano sentar na mesa é motivo para ou ataque ou conversa. Eu nunca consigo sentar com o meu pratinho e ficar quieta, porque sempre senta a gente em volta para perguntar, para questionar e tal, o que eu acho maravilhoso, porque é ali que eu dou os meus... Adoro. E o que aconteceu? Eu convivia muito, não só com o meu filho, né, mas com a mãe dele também, porque os menores de idade em 7 precisam estar acompanhados pela mãe e pelo pai, ou, né?
E eu conversava muito com a Vanessa sobre isso, e ela começou a ouvir, e tocou ela em algum lugar muito profundo. Ela virou vegetariana. E o meu filho, ele virou embaixador da Segunda Sem Carne, e há pouco tempo a Sociedade Vegetariana Brasileira postou um vídeo. Eu acho que foi a SBB, se eu não me engano. Lari pode me dizer. De vários animais sendo tratados de forma horrorosa no transporte de animais vivos, né? Que eles eram, enfim, socados e tal, umas coisas horrorosas. Bebês, né, sendo mortos a pauladas. Talvez não tenha sido na SBB, eu vi em algum lugar. E quando ele viu esse vídeo, ele falou: "Eu não como mais nenhum tipo de carne, acabou para mim. Acabou." Então, pode ser através da conversa, através do amor, através. Que eu acredito, eu não consigo, por exemplo, ver um vídeo desses, eu não consigo. Então, para mim, vai funcionar falar de tudo isso com muito amor. Mas, às vezes, a pessoa precisa de uma porrada. Às vezes, a pessoa precisa olhar para aquilo e falar: "Meu Deus." E às vezes é justamente isso que a Lari falou, né? A pessoa que age com mais violência vai precisar de um ato de amor. E a pessoa mais amorosa, de repente, vendo um vídeo violento, vai tocar ela nesse sentido. Então, às vezes, são os opostos, né? Que acabam fazendo com que as pessoas se toquem de alguma forma. Alguém aqui falou para a gente falar sobre o veganismo, como que a gente fala sobre veganismo com pessoas que estão em situação de vulnerabilidade alimentar. Bom, existem várias ONGs, e inclusive o Pop Vegan Food faz isso. Existe, por exemplo, no Pop, eu vou falar do Pop porque é um lugar que eu trabalho e que eu conheço as causas e o que eles fazem, né? A gente lá tem a marmita solidária e o cobertor solidário. A marmita solidária, cada vez que uma pessoa apoia a marmita solidária, a gente separa essa marmita. A gente junta tudo isso em um dia e sai para doar para as pessoas em situação de vulnerabilidade alimentar. Então, o veganismo, ele transcende só os animais não conscientes, né? A gente também ajuda dessa forma as pessoas que estão em situação de vulnerabilidade, não só alimentar, como todas as outras. Eu falo do Pop, mas existem vários movimentos veganos que saem por aí doando sopa à noite, comida durante o dia e cobertores, enfim. Então, se você der uma pesquisadinha aqui rapidinho, você vai achar várias comunidades que conseguem fazer isso. E é legal a gente pensar também que o veganismo ele vai dos grandes centros para os menores e não o contrário. Sim. Então a informação vai chegar primeiro para as pessoas dos grandes centros. O Pop, por exemplo, a gente estava conversando numa reunião essa semana. O Pop de segunda-feira, se eu não me engano, ou era R$ 10 você come à vontade. Sim. E se você for ver restaurantes veganos, vegetarianos, você vai ver que a maioria das pessoas não é vegana e vegetariana. São pessoas que estão ali por N outros motivos, ou seja, porque é barato, ou vou experimentar, me sinto mais leve e tal. Então, alguém falou aqui nos comentários, a gente precisa entender o contexto de cada um. Se o contexto do cara que está com a faca na mão é o ego dele, é a própria saúde dele, vamos falar sobre a saúde dele com amor para ele ouvir. Se o contexto da pessoa é o meio ambiente, vamos falar sobre o meio ambiente. Se a pessoa precisa de um chacoalhão, de um Cavalo choque, bota, senta no sofá, assiste Dominion. Quantas pessoas veganizaram por causa de Terráqueos, por causa de Dominion? Terráqueos, para quem nunca viu, é um documentário de cenas muito, muito fortes, mas ele é muito antigo. Ele deve ter uns 20 anos aí, sei lá, 15 anos que foi feito, e muita gente criticava ele, porque são cenas antigas, isso não acontece mais. Aí lançaram o Dominion, que é com Ah. drone, HD e tal. Aí ele é australiano, né? As pessoas falavam, mas isso não acontece no Brasil, afinal foi na Austrália? Sim, aqui talvez seja pior, mais insalubre e tal. Então a gente sempre tem esse lugar de, opa, aqui não, opa, comigo não. Ah, mas o ovo que eu consumo, o leite da vaca é do seu José ali do sítio. Ele tem uma vaquinha só. Deu cria? Tá, e aí, deu cria. O ano que vem vai dar cria. Tá, e essa cria? Então a gente não para fazer essa análise mais profunda. É isso que a gente precisa. E para comunicar o outro, a gente precisa entender onde que pega para aquela pessoa. É no ego? Por mais que não seja legal, então vamos atingir o ego daquela pessoa, vamos falar da saúde dela, vamos ver onde que pega o calo dela, entender e acertar mais nessa comunicação.
Malu, tá no YouTube. Terráqueos tá no YouTube. Dominion também, né, Lari? Assista dominion.com. E boa sorte, a Dai gente. Tá na live? Ai, a Dai tá aqui! A Dai é a nossa embaixadora também, maravilhosa, virou vegetariana através do movimento Eu achei que também. era um fã-clube dela quando eu vi aqui. É, eu acho que é ela, não sei, eu também não vi, não, mas deve ser. Se ela estiver aqui, maravilhosa, beijo. É, eu acho que é isso. É, todos os embaixadores, porque não são só embaixadores, tem os apoiadores também que estão jogando essas ideias, né, para os seus seguidores, e é uma causa que ela definitivamente precisa ser martelada todos os dias, porque a pecuária, ela está cada vez mais violenta, porque tem um número crescente de veganos, né, no mundo. No Brasil, como eu falei, a Segunda Sem Carne, ela é referência no Brasil, né, porque é o país onde mais pessoas aderem à Segunda Sem Carne, não é isso, Lari? Tô certa? Isso, sim. A Segunda Sem Carne, ela está em mais de 40 países. No Brasil, ela é a maior do mundo. Lembrando que no Brasil, ela é vegana. É, existem países que não é vegano? É Sim. mesmo? Olha que loucura. Não faz sentido, né? Mas enfim. Ok. É vegana, Vamos tá, gente? ligar para Aqui. esses países aí agora, Dani. Vamos Deixa eu ligar dar para uma eles ligadinha agora. pro Paul McCartney aqui, ver o que que tá rolando no Ô, Reino Lari, Unido. dá uma. Manda um áudio, pelo menos, para Pro eles, para Paul. dizer: meu povo, ô meu povo, não pisa no nosso pé aqui, por favor. My friend, oh my friend. Maravilhoso. Não rola. Ai, ai. Gente, ô Ai, Dani, você gente. estava no meio da frase e a gente, É, Dani, tipo. eu me perdi aqui. Eu já nem sei mais. Eu também. Eu tinha um gancho Então, para pegar que pro agora eu próximo. perdi junto. Então eu vou pegar a palavra, porque a gente já tá, tipo, a gente já tá 1 hora de live. E se deixar nós quatro, eu acho que a gente vai para 3 horas de live, né? Então, gente, eu. Fácil, né? Eu quero agradecer muito a presença de todo mundo. Cara, a Dani por ter aceitado o convite, a Lari por estar sempre aí, a Paty por, né, por existir Existir. e por existir e não parar, né, em nenhum momento. É, essa é a nossa live de domingo, né? Que a gente senta para trocar uma ideia com a galera. Era para todo mundo comer alguma coisa, mas ninguém come nada. Então, só eu. Então, e no domingo que vem, lembrando a galera que dia 19 de setembro, a gente vai inaugurar o Ashram, que é a comunidade do Santuário do Vale da Rainha. Então, a gente vai ter uma live especial no domingo que vem, para falar sobre o Ashram, o que é o Ashram, como vai ser, e abrir as portas dessa comunidade. Então, a gente está falando tanto aqui de comunidade, estava faltando, tipo, uma comunidade mais institucionalizada, assim, no santuário, e ela vai vir à vida agora, a partir do domingo que vem, vai ser uma festa. Dani, você está super convidada, inclusive, para Por participar favor. dessa festa do Ashram aqui. Tipo, convida todo mundo, os 250. Precisamos, quanto mais gente Vamos. tiver envolvida nesse movimento, melhor, né? Para todo mundo, como a Paty falou, parece que a gente está trabalhando em lugares diferentes, né? A gente recebe gente aqui, fala da Animal Equality, da Mercy e tal. E cada organização parece que tem aspectos diferentes, mas no final tá todo mundo empurrando a mesma causa, parece, numa direção parecida, né? Então eu queria agradecer e honrar a presença de todo mundo que estava aqui, todo mundo que inclusive contribui, né, com o santuário, ou clicando nesse botãozinho que tem aqui embaixo no Instagram, ou mandando um Pix, né, para o santuário e ajuda, porque realmente a gente tem quase 140, né, mestres animais que dependem dessas doações e desse apoio de vocês, e é graças a vocês que a gente consegue colocar, tipo, 2 toneladas de comida na boca desses seres que também precisam, como a gente. Então, obrigado, pessoas. Ó, a Dai também, Dai Mesquita, você está super convidada também. A gente, semana que vem, Eu acho que vai é ser o o lançamento. fã-clube dela. Maravilha, fã-clube da Dai. Então, ou todo Igual mundo que também. está aqui, vocês estão convidados para domingo que vem. A gente vai fazer o lançamento da comunidade do Santuário do Vale da Rainha, que chama Ashram, né? A palavra Ashram em sânscrito significa escola. Então, é um lugar onde todo mundo se junta para aprender. E para aprender com quem, né? Para aprender com os mestres animais. Não, não é comigo, não é com a Patrícia, não é com a Lari. É com esses seres que ensinam com o coração muito mais aberto do que todos os professores que eu já tive na minha vida conseguem ter. Então, obrigado, Lari. Obrigado, Dani. Obrigado, Paty. Eu deixo aí as últimas palavras na sua mão, Patrícia. E se vocês quiserem falar alguma coisa, e a gente vai para a reta final.
Eu só quero mandar um beijo para as minhas meninas também, que estão sempre nas lives. Lindas, maravilhosas. Obrigada. Querida. Também só agradecimento a todo mundo. E quem quiser, acho que está no link da bio, para deixar o seu e-mail e saber do Ashram. Eu vou colocar o endereço aqui enquanto a Paty fala também. Vocês se inscrevem ali. Mas domingo a gente está de volta. Se o Matheus permitir que eu participe da live domingo que vem, estarei aqui às 10 da manhã. Lari, você... A live não acontece sem você mais, entendeu? Já é pré-requisito. Tá bom. Bom, gente, o Matheus colocou a respeito do Ashram. Tem muitos assuntos que eu gostaria de trazer aqui nesses últimos minutos, mas eu vou resumir em gratidão pela Dani ter aceitado de novo, como eu comentei no começo da live. Toda Tô vez, sempre aqui, amor. Muita gratidão, Dani. A tua humildade. E estarei sempre. Nossa. Quero muito que logo, logo você esteja aqui e a gente possa conversar aos pés desses mestres. Você é uma figura que eu admiro muito, e não só na causa, mas outra vez como mulher, por se manter real. E essa também é uma inspiração que a gente precisa colocar no planeta. O feminino está muito sofrido em mestra vaca, em mestra galinha e também nas mulheres, também na mãe terra. Então, cada vez que a gente cura uma porção do feminino, esse feminino se fortalece e vai expandindo para todas as outras manifestações. E você faz isso muito bem. Muita gratidão. Obrigada. Obrigada. A Lari por estar aqui, ou seja, nessa força constante. E eu agradeço não só a força da comunidade no que tange o nosso propósito, mas eu agradeço a força da comunidade trazendo amigos para perto, trazendo pessoas que eu posso me expressar como eu sou dentro da minha pouca luz e da minha muita sombra e ser acolhida. E eu tenho isso em todos vocês aqui. Eu não posso terminar essa live, Matheus, sem agradecer você. Sem agradecer você por ter viabilizado o Ashram junto com a equipe que hoje trabalha junto com você nesse serviço. O Ashram, ele chegou, para quem não conhece, como uma ideia da Cami, uma pessoa muito querida que faz parte também da equipe do Santuário. Chegou como uma ideia que, quando chegou, eu sabia que eu não teria como colocar isso. E a vida é tão maravilhosa. E aí o Matheus colocou rapidamente na live, né? Falou, não sei o que aproxima as pessoas. Eu também não sei o que aproxima as pessoas. Por isso que eu acredito que seja realmente o propósito e a intenção. Porque no momento que a Cami trouxe, no momento que eu falei que aquilo era grande demais, eu não tinha conhecimento para fazer um negócio desse, o Matheus entra em contato voluntariamente e pergunta, tem alguma coisa que eu possa ajudar? E aí eu tô com esse super abacaxi do bem para descascar. E eu falei, Matheus, você tá sério quando você perguntou se eu precisava de ajuda? E ele super polícia, não, claro, e daqui a pouco vira uma equipe linda com pessoas que estão absolutamente comprometidas. E o que eu quero enfatizar aqui é que o compromisso não é meramente com o santuário, o compromisso é com a causa. A gente não tá aqui para fazer do santuário uma estrela. O santuário precisa deixar de existir, a gente precisa trabalhar pela causa. E todas essas pessoas que a gente traz aqui é exemplo, ou seja, de novo o Matheus aqui, a Lari, a Dani, estão trabalhando por uma causa e a gente convida vocês para ser parte dessa comunidade ligada em propósito. E não posso outra vez deixar de enfatizar, Matheus, eu sei o quanto você já faz no Vida Veda, na tua própria comunidade, você se unir a nós, na humildade que você se une, trazendo o teu conhecimento de uma forma tão ampla, de uma forma tão abrangente, educando a gente dentro dessa comunidade para que ela possa chegar em outras pessoas. É algo que eu não posso deixar de agradecer. Então, deixa esse registro aqui outra vez. Eu sinto que pulsa no meu coração enorme gratidão, indizível gratidão, e não é uma gratidão de educação. Então, só quero colocar isso aqui porque é uma gratidão que realmente rege com amor. E que essa gratidão possa proteger todos vocês aqui ouvindo, todos vocês nessa live, todos vocês nessa comunidade, todos desse propósito, para que a gente, outra vez, deixe depois de nós um mundo melhor. Paty, você é iluminada. A gente que te agradece muito pelo trabalho que você faz. E é o que você falou, a gente luta para que não exista mais santuários. Exatamente, essa é a meta. Obrigada, Paty. Eu que agradeço a todos vocês. Termino aqui com um mantra, pedindo para que todos os seres sejam felizes, não por um milagre, não por intervenção divina, mas pela intervenção do ser humano na sua capacidade superior de compaixão e consciência. Loka samasta sukino bhavantu. Que todos os seres sejam felizes e vivam em paz para sempre.
Gratidão, bom domingo a todos. Beijo, gente. Bom domingo. Beijo. Obrigada.